Ha llegado el fin de un tiempo. Llegó el fin de un tiempo. Y el comienzo de uno nuevo. Y el comienzo de un nuevo. Ha llegado el fin de una etapa. Llegó el fin de una etapa. Y el comienzo de un nuevo ciclo. Y el comienzo de un nuevo ciclo. Ha llegado el tiempo. Llegó el tiempo. De abrazar al planeta. De abrazar el planeta. De hacerlo parte de ustedes. De hacerlo parte de vocês. En cada respiración. En cada respiración. Como en cada movimiento. Como en cada movimiento. Mientras duermen. Enquanto dormem. Mientras despiertan. Enquanto despertam. En todo lo que hagan. Em tudo o que façam. Deben abrazar al planeta. Devem abraçar o planeta. Y dentro de él. E dentro dele. A toda su humanidad. A toda su humanidad. Este es el día. Este é o dia del fin de una preparación. Do fim de uma preparação. En donde a partir de ahora. Onde, quando, a partir de agora. Enviaré a mis apóstoles. Enviarei meus apóstolos. De dos en dos. De dois em dois. Como en los antiguos tiempos. Como nos antigos tempos. Pero ahora, mas agora, para dar testimonio, para dar testemunho de mi segunda venida, de minha segunda vinda, para servir a los que más necesitan, para servir aos que mais necessitam, en una amplitud desconocida, em uma amplitude desconhecida, para llevar adelante. Para levar adiante mi plan de redención en la humanidad, meu plano de redenção na humanidade, en esta última fase del apocalipsis, nesta última fase do apocalipse, por eso abran sus manos. Por isso abram suas mãos. Y entreguenlas al servicio. E entreguem-nas ao serviço. Porque así yo podré colocar sobre ellas. Porque assim eu poderei colocar sobre elas los designios que mi padre me ha entregado. Os desígnios que meu pai me entregou. Para esta última fase del planeta. Para esta última fase do planeta. Chamo a sus conciencias preparadas. Chamo a suas consciências preparadas para vivir un servicio mayor. Para viver um serviço maior. Y para hacerlo parte de sus vidas todos los días. E para torná-lo parte de suas vidas todos os dias. Ha llegado la hora, compañeros. Chegou a hora, companheiros. De abandonar la quietud y la inercia. De abandonar a quietude e a inércia. Es hora de cumplir lo que yo necesito. É hora de cumprir o que eu necessito. A través de todo lo que han aprendido, a través de todo lo que aprendieron, para llevarlo como servicio a la humanidad, para llevarlo como servicio a la humanidad,
Y cuando hablo de humanidad, y cuando falo de humanidad, hablo de los cinco continentes. Falo dos cinco continentes. Y no solo del Brasil. E não somente do Brasil. Quem caminhará? Quem caminhará entre as tempestades do mundo? Entre as tempestades do mundo. Para dar testemunho de minha presença. Para dar testemunho de minha presença. Quem levará meu coração misericordioso? Quem levará meu coração misericordioso? Hacia los que más lo necesitan. A aqueles que mais o necessitem. Quem arriscará sua vida por mim? Quem arriscará sua vida por mim? Para que este projeto não fracasse. Para que este projeto não fracasse. Quem dará o todo por el todo? Quem dará o todo pelo todo? A fim de que se cumpra. A fim de que se cumpra meu projeto redentor. Meu projeto redentor. Les di los tesouros mais preciados. Dei-lhes os tesouros mais apreciados. En estos últimos tiempos. Nestes últimos tempos. Les di las llaves más preciosas. Dei-lhes as chaves mais preciosas. En estos últimos ciclos. Nestes últimos ciclos. Les di mi divinidad. Dei-lhes minha divindade. Mi alma. Minha alma. Y mi corazón. E meu coração. En cada encuentro. Em cada encontro. Para que todos estos dones, para que todos esses dons estén al servicio de lo que los más lo claman, estejam ao serviço daqueles que mais clamam. Es necesario, compañeros, é necessário, companheiros, dar un paso hacia adelante, dar um passo para frente. Porque aún hay mucho por hacer. Porque ainda existe muito o que fazer. E minha tarefa e minha missão. E minha tarefa e minha missão. Para com cada um de ustedes. Para com cada um de vocês. Não la detendré aqui. Não a deterei aqui. Aunque haya resistencia. Ainda que exista resistência. Les pido. Peço-lhes. Que não se opongam a mis designios. Que não se oponham aos meus desígnios. Lo que yo tengo previsto en el mundo es muy grande. O que eu tenho previsto no mundo é muito grande. Y los llamé a cada uno de ustedes. E chamei a cada um de vocês. Para que me acompanharam passo a passo. Para que me acompanhassem passo a passo. Y han dado muestra de esa realidad. E deram mostra desta realidade. Por eso estoy aquí. Por isso estou aqui. No intenten comprender con la mente. Não tentem compreender com a mente. Lo que les estoy pidiendo en este momento. O que eu estou lhes pedindo neste momento. Coloquem mis palabras en sus corazones. Coloquem minhas palavras em seus corações. Para que ellas se puedan sembrar como nuevas semillas. Para que elas possam ser semeadas como novas sementes. Y así brote el espíritu. E assim brote o espírito. En esta vida material. Nesta vida material. De la realización de mi plan en la superficie. Da realização de meu plano na superfície.
Vengo en el fin de este día con nuevas estrategias. Venho no fim deste dia com novas estratégias. Que meu adversário desconhece completamente. Que meu adversário desconhece completamente. Estamos em um tempo. Estamos em um tempo em onde tudo estará por definir-se. Onde tudo está por ser definido. Dentro e fora de vocês. Dentro e fora de vocês. Abracen con amor mis palabras. Abracen con amor minhas palavras. Y beban de ellas como si fuera una fuente. E bebam delas como se fosse uma fonte. Porque será lo único que los nutrirá. Porque será a única coisa que nutrirá vocês. En estos tiempos de oscuridad. Nestes tempos de obscuridade. En donde todo está en juego. Onde tudo está em jogo. Vengo a construir nuevas bases. Venho construir novas bases. En las que ya existen. Naquelas que já existem. Es de esa forma. Desta forma. Vengo a renovar los tiempos. Venho renovar os tempos. Y cada una de sus conciencias. E cada uma de suas consciências. Ante la verdadera necesidad que existe en este planeta. Diante da verdadeira necessidade que existe neste planeta. De un inmenso caudal de amor. De un inmenso caudal de amor. Y de una infinita expresión de misericordia. E de uma infinita expressão de misericórdia. Si eso se llegara a perder en el mundo. Se isso chegar a ser perdido no mundo. ¿Qué sucederá? O que acontecerá? Se activarán más pruebas nucleares. Se ativarão mais provas nucleares. E o que acontecerá com sua humanidade? E o que acontecerá com sua humanidade? Que poderão fazer os padres criadores? O que poderão fazer os pais criadores? Ante a ignorância do mundo. Diante da ignorância do mundo. É por isso que meu plano. É por isso que meu plano. No fim dos tempos, ha cambiado. No fim dos tempos, mudou. Hoje não poderei dizer-lhes de que se trata. Hoje não poderei lhes dizer do que se trata. Pero les invito a confiar en él completamente. Mas convido-os que confiem nele completamente. Porque assim eu poderei saber. Porque assim eu poderei saber. A partir deste momento. A partir deste momento. Em onde poderei depositar meus desígnios? Onde poderei depositar os meus desígnios? Para que se possam cumprir. Para que possam ser cumpridos. Em um maior número de almas. Em um maior número de almas. Vengo a traerles dessa forma. Venho lhes trazer desta forma. O divino desejo de Deus. O divino desejo de Deus. Para estes tempos de obscuridade. Para estes tempos de obscuridade. Em onde suas vidas devem tornar-se. Onde suas vidas devem se tornar. Espíritos de apostolado na Terra. Espíritos de apostolado na terra. Les entreguei a espada da oração. Eu lhes entreguei a espada da oração para que aprendieran a batalhar. Para que aprendessem a batalhar. Les entreguei o estandarte de minha paz. Eu lhes entreguei o estandarte de minha paz para que pudieran coronar,
para que pudessem coroar cada espaço deste planeta, cada espaço deste planeta, bajo la presencia, sob a presença de minha infinita divindade, de minha infinita divindade. Les entreguei a armadura de la fe. Eu lhes entreguei a armadura da fé para que aprendieran a superar los tiempos y las pruebas. Para que aprendessem a superar os tempos e as provas. Los miedos, las dudas y las incertidumbres. Os medos, as dúvidas e as incertezas. Les enseñé a tener un corazón humilde y noble. Eu lhes ensinei a ter um coração humilde e nobre. Para que aprendieran a ser pacificadores. Para que aprendessem a ser pacificadores. No solo entre ustedes, não somente entre vocês, sino en el mundo entero, mas também no mundo inteiro, con todas las razas, com todas as raças, con todos los pueblos, com todos os povos, y en todas las naciones, e em todas as nações, llevando el espíritu de mi amor, levando o espírito de meu amor e minha misericórdia, e de minha misericórdia. Se querem saber qual é sua missão para este momento, se querem saber qual é sua missão neste momento, busquem durante esta maratona. Busquem durante esta maratona e mediante a oração misericordiosa e por meio da oração misericordiosa que isso se revele em ustedes, que isto se revele em vocês, a fim de que eu possa contar com mais instrumentos, a fim de que eu possa contar com mais instrumentos para realizar minhas obras no planeta, para realizar minhas obras no planeta. Son una conciencia grupal muy bendecida. São uma consciência grupal muito abençoada. Amparada, amparada. Amada, amada. E contemplada por mi padre. E contemplada por meu pai. Por isso não há mais nada que devam fazer. Por isso não há nada mais que devam fazer, senão solo seguir-me. Mas somente seguir-me. En total confianza, en total confianza, resignación, resignación y entrega, y entrega a mi corazón glorificado, ao meu coração glorificado. En esta maratón 50, nesta maratona 50, vengo a entregarles las llaves de mi reino. Venho lhes entregar as chaves de meu reino, para que abram as portas à salvação, para que abram as portas para a salvação, por meio de seu serviço, por meio de seu serviço, em todas as nações do mundo, em todas as nações do mundo, em todos os pueblos, em todos os povos, e em todas as raças, e em todas as raças, principalmente aquelas que não conhecem, principalmente aquelas que não conhecem. Assim poderei enviar minha corrente de fogo cósmico, minha corrente de fogo cósmico, através de seus serviços, através de seus serviços, para com a humanidade, para com a humanidade, porque se a humanidade não é curada, porque se a humanidade não for curada, los reinos tampoco se podrán curar. Os reinos tampouco se curarão. Todo forma parte de una cadena evolutiva. Tudo faz parte de uma cadeia evolutiva. Y la cura de este planeta. E a cura deste planeta. Primero debe comenzar en ustedes. Primeiro deve começar em vocês. Para después darse en todo el mundo. Para después se dar en todo el mundo.
Eleven entonces sus intenciones de entrega. Eleven entonces sus intenciones de entrega. Para que mi Padre las pueda recibir en su reino. Para que meu Pai possa recebê-las em seu reino. Eleven sus pensamientos y sentimientos. Eleven seus pensamentos e sentimentos. Para que las energías más sutiles del universo. Para que as energias mais sutis do universo puedan obrar a través de sus corazones. Possa obrar através de seus corações. En el fin de este día. No fim deste dia. Estamos cerrando una historia. Estamos fechando uma história. En los libros. Nos livros. Del reino de mi Señor. Do reino de meu Senhor. Una nueva historia está siendo escrita. E uma nova história está sendo escrita. En este momento. Neste momento. A través de sus mundos internos. Através de seus mundos internos. Porque mi gran aspiración. Porque minha grande aspiração. Es contar con más almas misioneras. É contar com mais almas missionárias. Que puedan vivir mi amor, que possam viver o meu amor e poder expressá-lo em suas vidas, e poder expressá-los em suas vidas, em cada novo serviço, em cada novo serviço, por la cura desta humanidade, pela cura desta humanidade, companheiros. Companheiros, é hora de viver o apostolado. É hora de viver o apostolado. Nos quatro pontos da Terra. Nos quatro pontos da Terra. E entre todas as culturas. E entre todas as culturas. Sendo amparados. Sendo amparados. Por el Espírito. Pelo Espírito. De meu infinito amor. De meu infinito amor. Abram-se no vazio. Abram-se para o vazio. Para poder ser nada. Para poder ser nada. Que nessa entrega absoluta. E nesta entrega absoluta. Eu poderei depositar minhas intenções. Eu poderei depositar minhas intenções. Sobre todas minhas obras. Sobre todas as minhas obras. En sus pequeños corazones. Em seus pequenos corações. Y así se cumplirá mi voluntad. E assim se cumprirá minha vontade. Que es la voluntad que me ha entregado el Padre. Que é a vontade que me entregou o Pai. Para comunicarla a cada uno de ustedes. Para comunicá-la para cada um de vocês. No tengan miedo de ir a lugares remotos. Não tenham medo de ir para lugares remotos. Ou estar entre pueblos y razas desconocidas. Ou estarem entre povos e raças desconhecidas. Todos nacieron del mismo proyecto. Todos nasceram do mesmo projeto. Todos surgieron de la misma fuente. Todos surgiram da mesma fonte. Por medio de la donación de diferentes estanques. Por meio da doação de diferentes estanques. Todos são parte do amor de Deus. Todos são parte do amor de Deus. Solo que a maioria da humanidade. Mas que a maioria da humanidade. Se ha olvidado de sua filiação com o Padre. Se esqueceu de sua filiação com o Pai.
Por eso está tan perdida. Por isso está tão perdida. Tan ciega. Tão cega. E tão equivocada. E tão equivocada. Pero he alcanzado a través de sus vidas y corazones algunos méritos. Mas alcancei através de suas vidas e corações alguns méritos. Por eso es hora de renovar los principios de su espiritualidad. Por isso é hora de renovar os princípios de sua espiritualidade. Porque la voluntad del Padre se vive en ciclos. Porque a vontade do Pai se vive em ciclos. No es estática. Não é estática. Como lo podrían ser sus vidas. Como poderiam ser suas vidas. La voluntad del Padre es dinámica, constante e infinita. A vontade do Pai é dinâmica, constante e infinita. Les estoy enseñando, compañeros, a seguir el dinamismo de la voluntad de Dios. Eu lhes estou ensinando, companheiros, a seguirem o dinamismo da vontade de Deus. Porque así no estarán presos de la inercia. Porque assim não estarão presos da inércia. De la ignorancia. Da ignorância. Y de todo lo que les quita la atención de mi corazón. E de tudo aquilo que retira a atenção de vocês ao meu coração. Hoy fui coronado por un altar de oro. Hoje fui coroado por um altar de ouro. Y eso no me hace más grande que ustedes. E isso não me torna maior que vocês. Me hago tan pequeño. Torno-me tão pequeno. Que la mayoría no me puede ver. Que a maioria não pode me ver. Porque el que tiene el poder. Porque o que tem o poder. Por encima de todo. Acima de tudo. Es nuestro Padre. É nosso Pai. Que está en los cielos. Que está nos céus. Y a él le debemos la gracia. E a Ele devemos a graça e o júbilo, por haber permitido, que seu amadíssimo filho, estivesse aqui durante 50 encontros, Algum dia compreenderão. Algum dia compreenderão a magnitude deste tesouro. A magnitude deste tesouro. E apesar de que seja. E apesar de que seja. Aparentemente a mesma oração e o mesmo exercício. Aparentemente a mesma oração e o mesmo exercício. Muitas coisas han cambiado. Muitas coisas se transformaram dentro de ustedes, dentro de vocês e a seu alrededor e no seu redor. Les pregunto, compañeros. Eu lhes pergunto, companheiros. Isso é verdade? Isto é verdade? Sim. Se sienten los mismos. Sentem-se os mesmos. Antes de 50 encontros. Antes de 50 encontros. Uhum.
A veces me responden. Às vezes me respondem. Como las almas del limbo. Como as almas do limbo. Que solo se entregan a algo que nunca conocen. Que somente se entregam para algo que nunca conhecem. Porque vivem na confiança de meu amor. Porque vivem na confiança de meu amor. Estão abertos a servir ao mundo completamente. Estão abertos a servirem ao mundo completamente? Sim. Sim. Querem ser diferentes a lo que hasta ahora son? Querem ser diferentes ao que são até agora? Sim. Estão seguros? Sim. Em verdade não sabem o que respondem. Em verdade não sabem o que respondem. Entonces me han permitido. Então me permitiram. Que les golpee la puerta de sus casas. Que bata na porta de suas casas. Y los llame a vivir. E os chame a viver. Lo que nunca antes vivieron. O que nunca antes viveram. Lo que ustedes llaman. O que vocês chamam. De locura santa. De loucura santa. Siempre, siempre deben recordar que contarán con el gozo de mi espíritu, que contarán con el gozo de mi espíritu, a pesar de lo que sucede en el mundo, a pesar de lo que acontece en el mundo, y de todo lo que se precipite sobre él, y de todo aquello que se precipita sobre él. Aceptan ser servidores humanitarios en más de 170 países. Aceptan ser servidores humanitarios en más de 170 países. Sí. ¿Están dispuestos a ir conmigo hacia donde yo los mande? ¿Están dispuestos a ir conmigo hasta donde yo les envíe? Sí. ¿Están dispuestos a ingresar en los conflictos del mundo para poder resolverlos? ¿Están dispuestos a ingresar en los conflictos del mundo para poder resolverlos? Sí. Entonces la obra se cumplirá con su respuesta. Então a obra se cumprirá com sua resposta. Recuerden lo que hoy me respondieron. Recordem do que hoje me responderam. Y a lo que hoy se comprometieron.
e aquilo que hoje se comprometeram. Não vengo a pedir-lhes o que é impossível. Não lhes venho pedir o que é impossível. Porque conosco a realidade de cada ser. Porque conheço a realidade de cada ser. E seu compromisso neste plano de amor. E seu compromisso neste plano de amor. E agora poderei dizer que depois de 50 encontros. E agora poderei dizer que depois de 50 encontros. Tendrei o permisso. Terei a permissão. De retornar. De retornar. Como tanto lo esperaba. Como tanto o esperava. Como tanto lo ansiava. Como tanto ansiava. De poder partir el pan. De poder partir o pão. E dar el vino. E dar o vinho. A mis amigos. Aos meus amigos. Celebrando assim. Celebrando assim. La redención. A redenção. Quisiera tener en esta maratón. Quisera ter nesta maratona e sobre este altar, e sobre este altar, el Santísimo, o Santíssimo, porque ele servirá de escudo, porque ele servirá de escudo espiritual e interior, espiritual e interior, para que agora mis misioneros, para que agora meus missionários ingressem nos lugares mais difíceis do mundo. Ingressem nos lugares mais difíceis do mundo. Para que mais almas possam despertar. Para que mais almas possam despertar. E curar seu dolor. E curar sua dor. Por meio do amor. Por meio do amor. Quisiera, queridos compañeros. Quisera, queridos compañeros, que esta maratón, que esta maratona, fuera ofrecida, fosse oferecida, en cada oración, em cada oração, por los designios de Dios, pelos desígnios de Deus, para este planeta, para este planeta, y para toda su humanidad, e para toda su humanidad. A fim de que se estabelecam. A fim de que se estabeleça. Prontamente. Prontamente. 2000 anos de paz. Os 1000 anos de paz. No teman si los hombres de la tierra. Não temam se os homens da terra. Hacen cosas precipitadas. Façam coisas precipitadas. Recuerden que mi protección en ustedes. Recordem que minha proteção em vocês. Radica por encima de todas esas cosas. Radica acima de todas estas coisas. Recuerden que soy el hijo solar. Recordem que sou o Filho Solar. E onde está o Filho Sol? Onde estiver o Filho Sol, está a fonte. Está a fonte.
La fuente de todas las gracias. A fonte de todas las gracias. Santificaremos este espacio. Santificaremos este espacio. Bendiciéndolo. Abençoando. Con los elementos sagrados. Con los elementos sagrados. Para que esté preparado. Para que esteja preparado en este especial encuentro. Neste especial encontro. A los impulsos que vendrán del universo. Aos impulsos que virão do universo. Para cada uno de sus corazones. Para cada um de seus corações. Quisiera que en este altar. Quisiera que neste altar. Y dentro de una cesta. E dentro de uma cesta. Colocaran su ofrecimiento. Colocasse sua oferta. Y su aspiración. E sua aspiração. De servirme. De me servirem. En algún lugar del mundo. Em algum lugar do mundo. Por medio de una misión humanitaria. Por meio de uma missão humanitária. Y yo les diré. Y eu lhes direi. ¿A dónde deberán ir? Onde deverão ir? Lo sabrán en poco tiempo. Saberão em pouco tempo. Senhor, eu preciso do teu olhar, ouvir as batidas do teu coração, me esconder nos teus braços, ó Pai. Toda minha alma deseja ti, junto aos anjos eu cantarei, tu és santo e exaltado, aleluia, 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 aleluia. Mientras sus corazones cantan, enquanto seus corações cantam, planeta se cura. O planeta se cura. Y las almas más inocentes y heridas. E as almas mais inocentes e feridas são sumergidas em la fuente de mi divina misericordia. São submersas na fonte de minha divina misericórdia. Y lo que es caos. E o que é caos se torna luz. Torna-se luz. Y la luz. E a luz estabelece mi paz. Estabelece minha paz. Que así sea. Que assim seja. Los bendigo. Eu os abençoo. Así como mi padre bendijo. Assim como meu pai abençoou. A María Santísima y los apóstoles. A Maria Santíssima e os apóstolos. Con su Espíritu Santo. Com seu Espírito Santo. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Les agradezco por estar conmigo. Agradeço-lhes por estarem comigo. Incondicionalmente. Incondicionalmente. Sigam cantando em júbilo. Sigam cantando em júbilo. Porque júbilo. Porque é júbilo. Traz a paz. O júbilo traz a paz. E a misericórdia de Deus. E a misericórdia de Deus. Em cada rincão deste planeta. Em cada canto deste planeta. Amém. Amém.